Vamos lá, mano. Se eu cair, eu passo controle, rapaz. Granola, vai. Opa, opa. Nossa senhora. Brabitamente. Fala aí, seu safa Johnsons. Tudo bom? Se inscreva no canal Lizer Gamer. Ele tá trazendo bastante vídeo diferenciado lá. Se vocês ajudarem ele a pegar 300 inscritos, eu não vou ir na tua casa, hein, safa Johns. Que você sabe que eu sou nervoser. Então vai lá, hein, seu safado. E aí, brabitos? Bora que bora, rapaz. Até perdi o nitro aqui. Hoje eu tô aqui no Xbox One, galera. Bora que bora naquele pique se você joga no Xbox One. É, bora jogar, mano. Meu nick é KelvinML, beleza? Bora que bora. Igualzinho o nome do canal. Só me adicionar aí que eu vou aceitar todo mundo. Eu tô com esse projeto. E gravar com a galera... com a galera do Xbox também, mano. Que esse serviço foi criado por mim. Nossa, o cara explodiu, mano. Eu me inspirei no serviço Mega Decente, tá ligado? Muito brabo, eu recriei 98% o serviço igualzinho, mano, do PS4. Tomar um copyright. Opa, opa, granola, tô vendo a jabiraca. Era pra essa plataforma ser branca, mas deu um bug, mano. Essas aqui também, essas duas aqui. Mas acontece, né, mano, não dá nada. Simbora, então, naquele pique. É, pra quem quiser, for do Xbox, quiser o link, tá aí na descrição, beleza? Ou no, tá no comentário fixado também o link do serviço. Então, bora que aqui é a mitada, rapaz. Vamos lá, mano. Eita, nós. Manito, que passa, rapaz. Eita, nós. Nossa senhora. Opa, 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 opa. Deu um errinho. Vai tá em segundão, mano. Naquele pique, naquele granulado, mano. Aqui é mitada, papi. Agora vai ser um caminhão monstruoso, rapaz. Aí, mais duas plataformas que bugou. Algumas plataformas bugaram. Tá com esse bug da Rockstar Games. Mas logo, logo, dá boa, rapaz. Ela conserta. Vamos lá, então, mano. Vamos lá, mano. Vou usar a estratégia do tufão aqui, ó. Granola. Você dá o girão pra cá, vem pra cá e... Bom dia. Aí, rapaz, ó. Confia, galera. Ih, não deu muito certo, não. Tomei na jabiraca. Você que é da Xbox, compartilha pra todo mundo aí, galera, pra eu recriar mais corridas do PlayStation aqui no Xbox, pra mim continuar gravando aqui no Xbox One, beleza? Eu tô no Xbox Series S, mas eu tô jogando a versão Xbox One, tá ligado? Pra quem tá assistindo até aqui, galera, comenta... Comenta tomate, galera. Vamos lá então, rapaz. Quero ver quem tá assistindo até aqui, mano. E aí, galera, tô chegando no final. É... Compartilha pra todo mundo aqui, eu quero gravar uma semana no Xbox e uma semana no PlayStation, beleza? Então, bora que bora. Beijo. Quero mandar um salve pro Gil Giovanni também, mano. E pra todo mundo que tá participando aqui, o Gustavo, o Anderson, o Hate Brian e o CH Shake. Aqui, ó, já peguei o carrinho novo, ó. Este é o La Corse, se eu não tô enganado, né, mano? Esse é meu François, não buga, mano. O Vagalume. Ai, tomei na jabiraca, rapaz. Agora é hora da mitada, hein, galera. Tô sentindo o cheirinho da mitada, mano. Confia no papo, ó. Vamos lá, olha o pulinho, pulinho. Tá bito, mano. Tem que ir rapidão, mano, pra acontecer a mitada, entendeu? Se eu ir devagarzinho, aí é murcho, velho. Eita, nós. Mano. Meu Deus do céu, berguei agora, hein. Nossa, rapaz. Mais um girinho. Ai, caraca, ó, foi uma mitada, hein, mano. Eu não caí da plataforma. É, tá bom, dá nota aí, galera. Deixa as notas nos comentários aí, pro pai. Granola, ó, o cara capotando um Corsa igual um maluco ali, mano. Nossa, rapaz, olha lá o Hate Brian. Simbora, meu peixe. Eita, nós. Boa, ó. Girinho, mano. Fui. Você está ligado qual que é a meta de like de hoje, né, mano? Qual que é a meta? Um like, minha avó de cabrito voador, rapaz. Neymar. Vamos lá, rapaz. Agora limusine. Limusine vai ser fácil, mano. Ih, rapaz, o avião vindo, moleque. Eu confio que a limusine vai ser easy, bro. Vai, vai, vai. Opa. Vamos lá, só no controle. Eita, nós. Começou a capotagem, mano, ó. Capota, mas não quebra. Capota... Capota, mas não freia. Buguei, mano. Ai, não. Opa. Não. Esses dias eu postei aqui no canal outra criação minha bem parecida com essa, só que era vai e vem um soco, mano, tá ligado? Ai. Nossa, rapaz. Ai, caraca, mano. Nossa, velho. Opa. Aí, ó. Foi uma mitadinha, velho. Agora pegando a mandioca. Gravando logo. Nossa. Minha avó de fusca. Eita, nós. Minha avó de fusca acalmou. Olha, olha, tudo calculado, mano. Meu Deus do céu, parece um palmito essa limusine gigante, velho. No... Opa! Confia no pai. Olha, ó, o Hate Brian. Tô na capota Lux ali, velho. Confia no mestre, ó. Bom dia. Eita, nós. Eita, meu Deus do céu, Berg. Minha avó de fusca.
Girou, girou, mitou. Eita, não. Opa, não pro outro lado. Confia, velho. Vai, sobe, limousine. Aí, limousine 1.0, mano. Vou fritar pneu aqui, ó. Aí, velho. Tudo calculado. Agora vai, meu peixe. Nossa senhora, Berg. Por um fio de cabelo. Nossa senhora. Toma, dá até um chute, rapaz. Vamos lá, galera. Pegar o aviãozito de novo. Ó, tá até torta minha limousine, mano. Vamos lá, rapaz. Até pousei o avião aqui, mano. Minha avó de fusca, ó. Tudo estratégia. Ih, rapaz. Rocket Volt é mitada, mano. Mitada do Calvão aqui, ó. Um dia. Eita. Vou soltar nitro aqui, né? Nossa senhora. Não. Minha avó de fusca. Nossa, galera. Vamos lá, vamos soltar nitro. Confia. Eita, nós. Calma, mano. Meu Deus do céu, eu fico muito tenso, galera. Toma. Eu fico muito tenso. Confia. Aí sim, rapaz. Que não vai dar o quê, mano? O Rocket Volt foi bem safe. Muito fish, muito fish. Como diz a galera de Portugal. Qual que é o próximo carro mesmo, mano? Tô lembrado, não. Vamos ver, mano. Confia. Ó, o Pantica. Nossa, eu tenho o Pantutunado, mano. No PlayStation 4 eu não tenho, rapaz. Vamos lá, Pantico. O Pantica é um monstro. Olha que bonitinho meu Panto, mano. Saudades, velho. Os caras tá no caminhão, mano. Você tá doido. Vamos lá, mano. Passa do ladinho aqui, ó. Passa do lado aí, ó. Passa do lado aí, filha. Granola. Vamos lá, mano. Vamos rapidão, velho. Tem coragem aqui, devagar o quê, mano? Que nós manda mitada, meu peixe. Vamos lá, vamos lá. Confia, mano. Nossa senhora. Minha avó de fusca, mano. Brabito, brabito. Eita, nós capotou o Corsa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, mano. Se eu cair, eu passo o controle, rapaz. Granola. Vai. Opa, opa. Nossa senhora limitada, rapaz. Que não vai dar o quê, mano? Brabis, essa foi top, hein, meu peixe. Nossa, galera, mandei um girão muito lindo ali. Cê tá doido. Mitada! É o carro da polícia, será? Errei. É o caminhãozão, mano. Caminhãozão é fácil. Geralmente, os caminhões grandões... É bem safe de controlar, galera, mas meu Deus do céu. Confia, velho. Ai, caraca, não tá safe nada aqui não, mano. Nossa, galera. Minha avó de fusca. Controla, controla. Nossa senhora. Vai, mano, vai, mano. Vai. Nossa senhora. Meu Deus do céu, mano. Ai, caraca. Não, minha avó de fusca. Ai, caralho. Vai. Tô acelerando tudo, mano. Não pode devagar, não. Se ir devagar é murcho, velho. Tem que Fast and Furious. Ai, caraca, dei um chute no cara, mano. Tô calculado pra ajudar ele, mano. Nossa, velho. Vai. Minha avó de fusca, mano. Eu tô até bugado aqui, rapaz. Muita malemolência pra uma corrida só, velho. Opa, opa, de ré então, mano. Granulo. Vamos. Gira, papi. Vamos lá. Eita. Não. No final, não. Ai, caraca. Boa, brabito, mano. Aí, ó. Passamos de novo. Parabéns. Vamos lá, galera. Pegar o aviãozinho e ir pro próximo cheque, rapaz. Esse cara sujo aí, né, mano? Mentira, eu não vou trollar o cara. Hoje eu tô brabito. Tô. Não tô sujo hoje. Moments later. Mano, hoje eu tô limposo, tá ligado, galera? Ó. Nunca rodei ninguém. Nunca atrapalhei ninguém, entendeu? Não faz nem sentido. Granulado. Agora vai ser maluco, mano. O carro da polícia pula mais que pipoca na panela. Vamos lá, mano. Eu confio, velho. É o carro da polícia. Chama a polícia. Meu Deus do céu, Berg. Vai. Eita, nós. Nossa, rapaz, olha a mitada, mano. Minha avó de cabrito, rapaz. Vamos lá, só no controlinho. Brabito. Eita, nós. Meu Deus do céu. Escapota o Corsa, mano. Eu vou explodir, velho. Opa. Mais um girinho. Eita. Aí, ó. Cai em pé, rapaz. Confia no mestre, mano. É passar do ladinho aqui, mano, pra mandar o kamikaze já. Calma, nós. Ah, caí bem no oco, velho. Vou até mandar o mortal agora, mano. Aí, ó, brabito. Vamos lá, mano. Tô no controle, no controlations. Naquele picles, mano. Naquele granulo. Vamos lá. Eita, nós. Esse aqui é doido, mano. Meu Deus do céu. Calma. Nossa, galera. Vamos lá, mano. Só no girão. E o avião passou bem do meu lado, né, mano? Outro avião ali, ó. Ai, mas confia, mitada, mano. Ai, não. Peidou, rapaz. Ih, não deu boa.
É tudo calculado. Pra mim. Nó, olha controladinha, mano. Minha avó de Fusca, velho. Eu tô ficando muito tenso. Esse carro aqui tá troll, hein? Ai, tomei na jabiraca de novo. 2000 anos depois. Mamma mia. Maracutaia do Zubumafu, que agora a gente passa, mano. Vai dar o quê? Ó, vou até girando agora, mano. Falar bom dia. Eita, rapaz. É a melhor estratégia, ó. Estratégia do Beyblade, mano, ó. Granola, olha, mano, que belezura. Opa! Mais uma mitada, galera. Essa foi bonita de novo, mano. Não vai dar o quê? É a estratégia do Beyblade, mano. Deu muito boa, velho. Beleza! Toureiro é rápido. Na teoria, quanto mais rápido o veículo, mais hardcore é, mano. Então vamos lá, mano. Toureiro é o super mais rápido do jogo, galera. Deixa aí nos comentários se você sabe, mas... Se pá que ele é o mais rápido. Nossa, velho. Mitado. O aviãozinho vindo, mano. O avião só passando no rasante ali em cima. E agora a gente passa, mano. Vou até acelerar tudo aqui, ó. Eu já tava acelerando tudo, mas agora vou acelerar mais ainda. Nossa senhora. Opa! Olha a mitada. O cara capotou o Corsa ali, mano. Eita. Nossa senhora. Brabito, mano. Aí, ó. Esse era o último cheque. Brabitamente. Então simbora, meu peixe. Voltei, galera, naquele pique, naquele granulo. Já começou como? Naquele picles, mano. Dando uns pulão aqui na cidade. Quando chegar em uma parte principal, eu já volto. Beleza. Então, galera, muito obrigado por todo mundo que tá participando. O Marcos Paulo, o Gustavo, o Anderson, a Bia e o Hate Brian. Aí sim, meu peixe. Tô jogando aqui no Xbox, como eu já tinha falado daquela hora, né, mano? Granola, mas vamos que vamos, galera. Compartilha pra todo mundo que agora a race é de fliposo, mano. Aqui vai ter uns instantes muito maluco nessa corrida, vai ser brabo, mano. O Xbox One é o paraíso das corridas de flip, mano. Vamos ver, não sei se vai ter flip nessa. Aí, rapaz, ó, já começou como? Um flipinho saudável. Brabito, mano. Eu não gosto desse tubo listrado, né, galera? Que você já sabe o que acontece com o vídeo. Ai, não, mano. Tomei na jabiraca, mano. Galera, bater aqui. Vamos lá, mano. Vamos ver o que vai. Na verdade, tem um espiral de... Nossa, rapaz, que brabo, mano. Mano, eu piro demais nessas corridas, velho. Criador de estante, essas coisas assim, são muito brabo, mano. Galera, tem um pouquinho de nave espacial ali, entendeu? Galera, eu vi que ia ter um espiral. É, já foi, rapaz. Eu achei que ia ter mais nave espacial, mano. Mas gostei da corrida, mano, muito braba. Empolgante. Vamos lá, galera, voltei naquele pique, simbora, mano. Já vai começar um flipinho aqui, ó. Bateu aqui, bateu aqui. Tome, um flipinho saudável, mano. Vamos lá, galera, espiralzinho. Aí, brabito, vamos bater aqui. Vale a pena ver de novo. Bateu aqui, toma. Olha lá, galera. Nossa, certinho de novo, mano. O cara é muito brabo, mano. Você é louco, meu irmão. Vamos lá, galera. E meu carro azul, mano. Antigamente meu comando do GTA. Ai, peraí, deixa eu me concentrar. Era do Sonic, mano. Eu colocava sempre negócios do Sonic, assim. Daí era azul a cor, mano. Granola. Você dá um mortal. Ai. Opa, é, peidou, mano. Então, galera, esse foi o vídeo. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Muito obrigado a todo mundo que participou. Falou!